Pessoal, estamos aí, hein? Chegou duas motos com problema sério, hein? Essa aqui tá com barulho terrível, aquela lá também. Liga pra gente aí, Gabriel. Olha lá. Olha o barulho que tá isso aqui, pessoal. Olha lá. Aí. Isso aqui é uma Cross. Incrível, hein? Para matar a escola de samba mesmo, hein? Desliga que senão o pistão vai sair pela descarga. Liga aquela ali pra gente agora. Bem, essa motinha aqui é do rapaz, fez o motor tem 2 meses, continua um barulho aí terrível. Caleb, mais 2 pra você. Aí, ó. Vai. Vai, peraí. Liga aí. Pessoal, tem que abrir o motor aqui pra gente torcer pra não ser biela, certo? Mas que tem um barulho aqui nos balancinhos, nas rodinhas aqui, ó, incrível. Entendeu? A gente vai abrir pra gente dar uma olhada aí. Impressionante. Gabriel, tem como abrir pra gente aí? Prepara aí que eu tô curioso, hein? Quero saber que cor com esse motor aí. E esse aqui também, ó. Aí. Bem, tá aí, pessoal. Uma Yamaha e uma Honda. Empatou, hein? Às vezes o pessoal fala assim, só chega Yamaha, só chega Honda. Mas tá aí, entendeu? Pelo amor de Deus, Renato! Pessoal, rapaz, você me assustou, hein? Rapaz, quase que o freguês ali pula do banco ali, hein? Meu filho, já vou dizer qual é o problema da sua moto, hein? Tá bom? Prepara o coração. Pessoal, chegou da verdade, hein? Dessa aqui, hein? Agora a gente vai ver o que tá acontecendo aí, hein? Parece que é algo terrível, hein? Bora ver, chegou com um barulho terrível. Ih, pessoal, tá aí, ó. Balancinho, tá batendo tudo, hein? Pode observar aí, ó. Aí, pessoal. Olha a folga do bichinho, hein? Aí, pessoal. Balancinho. Gabriel, dá uma olhada daí e vê se você vê a pastilha. Bem, essas motos aqui, Cross, Facto, fez 150, ela tem uma pastilha aqui, tá, pessoal? Se o balancinho levantar muito, ela vai embora. Opa, não tem mais não, ó. Tem não? Já era. Pastilha aqui, ó. Pulou, tá, pessoal? É uma pastilhazinha pequenininha. Então tá aí, vai ter que trocar esses balancinhos aí, colocar essa pastilha aí, porque o barulho todinho da moto dele tá aqui, pessoal. E a gente vai ter que ver a lubrificação do óleo, tá? Parece que não tá 100% não, a gente vai dar uma olhada. Tem alguma coisa de ruim aí acontecendo aí, bora ver aí. Então tá aí, pessoal, balança aí devagarinho, vai. Aí, pessoal. Tá vendo aí? Essas rodinhas aqui já era, hein? E essa moto aqui agora chegou a hora da verdade, hein? Prepara o coração, hein? Cai. Bora ver como é que tá a biela do rapaz aí, ó. Bora ver aqui, pessoal. Lá vai, hein? Ih, pessoal, tá com folga. Aí. Ô, Caio, você que tem uma mão sensível, pra cima e pra baixo aí, vê como é que tá a folga do bichinho aí. Pelo amor de Deus, tá folgado. Pra cima e pra baixo, vai, sacode aí. Vai. Tem folga, tem folga, tem folga. Então, tá aí, ó. Infelizmente a biela tá batendo. Aí, pessoal. Olha o barulho. Tá vendo aí? Aí. Então tá aí. Bem, outro detalhe também importante verificar também, pessoal. O rolamento da árvore de comando e essas rodinhas aqui. Vocês viram que é facto lá? Ó, essas rodinhas aqui já era, tá? Ao ponto de chegar de pular a pastilha, certo? Cai, segura aqui pra gente tirar aqui. Eu tô com a mão só aqui. Bate aí, tirei. Verifica o enrolamento aí, vai lá. Aqui é pence fino, vai lá. Ruim. Ih, tá com folga. Também, ó. O barulho tá aí também, pessoal. Esse aqui tá bom, não tá? Tá com foguinho de folga também. Tá um pouquinho também? É, comando tudo. Segura aqui pra mim. Certo aí? Então o pior é esse aqui, ó. Aí, pessoal. Ó a folga aí, ó. Ó, tá vendo? Aí fica um barulho assim, ó. Terrível, uma folga, ó. Então tá aí, pessoal. Se já agora chegou um rapaz aí com uma fanzinha de 2009, 2015. Acho que era 2015 a moto dele. Chegou aqui, triste, fez o motor 3 vezes e o problema tava aqui, pessoal. Nesses rolamentos aqui. É o terceiro copo. Nesses rolamentos, o problema tava aqui, nessas rodinhas, pessoal. Tá aí, que isso aqui faz um barulho terrível, tá, pessoal? Vou até pegar ali uns balancinhos ali pra mostrar a vocês como que faz barulho. Interessante, pessoal. Bem, a gente tem novo aí também, tá, pessoal? Ó, ó. Esse aqui não tá de folga, não. Esse aqui tá de férias. Então é isso aí, pessoal. Ó. Aí. Comigo. Comigo. 160, hein? Ó, 160, pessoal. Vou explicar pra vocês.
ela tem um rolete aqui dentro. Ó, tem um rolete. Já a 150 não tem rolete. Tá vendo aí, ó? Ó. Isso aqui foi de um rapaz que trocou biela, kit cilindro, achando que tava batendo saia, no entanto o barulho tava aqui, ó. 160 tem rolete, esse roletinho aqui, ó. E a 150 não tem, ó. E nem da Fanzinha 2009, não tem. Bem, pelo menos o dele aqui, esses balancinhos aqui tá bom, tá, pessoal? Ó, o rolete tá ótimo. O problema aqui é só a árvore de comando e mais nada. E o cilindro dele, como é que tá? Tá até bom, dá pra usar. Aí, pessoal, tudo arranhado. Meu filho, uma onça passou aqui dentro, arranhou tudo, tá? Aí. Que isso, cara. É, tá aí. Escuta, Renan. Escuta. Sim, pois não. Escuta. Rapaz perguntou se tem que abrir um motor no meio pra trocar a biela. Tem que abrir o motor no meio mesmo. Isso aí é brincadeira também. Mas tá aí, pessoal. Então, biela, trocar esse enrolamento aqui, ou a árvore de comando, retificar o cilindro e trocar os retentores de válvula. Pronto, a moto vai ficar zero, sem barulho. Fazer o assentamento, descarbonizar tudo e não se esquecer de abrir lá e trocar também, ó. Limpar a telinha aqui, a centrífuga, a tela e botar um bom óleo aí, tá? Aí esse motor vai ficar silencioso, zero. Se eu escutar o barulho da descarga. Tu sabia que é original essa biela aí? Nunca foi trocado não. Original. Nunca foi trocado. Renato. O Snap Cangaceiro? Oi. Sem jeito pra mandar abraço? Não. Você dá brozinha aí, né? Trocando relação, não é? Que de relação? Pessoal tá aí, ó. Colocar o balancinho novo, hein? Pessoal tá aí, ó. Tá chovendo muito, hein? Ó. Detalhe, hein? O frio aqui é demais, hein? Ó, esse aqui já tá com touca. Gabriel Pensador. O moço ali tá com frio também, casaco. Ó, esse aqui, ó, tá com a touca ninja aqui, ó. Tá com frio também, ó. Sniper Cangaceiro. Não pode esquecer que você tem um chapéu de couro, né? Cadê ele? Aí. Coloca o chapéu aí. Aí. Primeiro mecânico tem um chapéu de couro, hein? Tô gostando de ver, hein? Estamos aí. E o Caio tá aqui, ó. Trocando a biela aí, ó. Eu vou ter que dar Caio, vou te falar uma coisa, hein? Tem que dar uma limpeza geral nesse motor. Rapaz, esse motor aí, rapaz, não é brincadeira não, cara. O pessoal tem que lavar a moto antes de trazer, certo? Pra trocar o balancinho aqui, pessoal, ó, basta tirar esses dois parafusinhos aqui em cima, tá, pessoal? Tá aí, ó. São esses dois aqui, ó. Só que tem um detalhe, esse pino pra vir pra cá, vocês vão ter que pegar um preguinho aqui, pessoal, enfiar aqui, ó, vai ter que enfiar um preguinho aqui e fazer assim, senão ele não vem não, de jeito nenhum. Depois que vocês fizerem com o preguinho assim, vocês vão ter que vir com uma chave de fenda por trás, para poder empurrar o pino, senão ele não vem, de maneira nenhuma, certo? Aí, rápido e ligeiro. Aí, pessoal, não esquece, enfia lá o pino lá, puxa ele, aí. Pessoal, tá aí, ó, pastilha é essa aqui, tá? A Facta Phase, a Cross, ela leva uma pastilha aqui, as 150, leva uma pastilha. Só que a regulagem do balancinho não é igual às Twist RE que vocês fazem o pastilhamento não, porque a regulagem é aqui, ó. Tá vendo aí? Abre a embalagem pra gente aí, ô Gabriel. Aí. Gabriel, chega aqui. Pessoal, tá aí, ó. Bem, vocês viram aí, da mesma maneira que tira, da mesma maneira coloca, certo? Tá aí, uma coisa simples. Não esquece, tem que tirar os dois parafusinhos lá e enfiar uma chá de fenda aqui. Se não colocar uma chá de fenda aqui, vocês não conseguem trazer o bichinho pra cá não, tá, pessoal? Segura aqui pra mim, tá, Gabriel? Aí. Olha o balancinho que saiu aqui, pessoal. Ó, as condições aí. Aí. Ó. É isso que eu falo. Verificar as rodinhas é importante. O rapaz fez o motor de uma 160 aí, ó. Trocou biela, kit cilindro, o barulho continuou. Ficou um toque, tac. Aí o rapaz veio aqui, achou a gente pelo canal, né? Tá aí, o problema tava aqui, certo? Eu tenho esse vídeo aí tem uns 6, 7 meses mais ou menos. Então tá aqui, pessoal, ó. Da mesma maneira que vocês tiram, vocês vão lá e colocam, tá bom? Ó, bota por cima pro pessoal ver. Uma coisa simples. Ó, tenta achar o buraquinho aqui certinho. Tá aí, ó. Aí. Só uma coisa simples. Agora a gente vai rodar aqui
para poder botar o parafusinho, certo? Que no caso é esses parafusinhos aqui, ó. Depois só regular o balancinho, tá, pessoal? Ó. Ele tem que estar assim, ó, nivelado. Assim, igual o outro. Ó. Isso aqui é uma chave Allen. Acho que essa chave aqui deve ser 4, né não? É 4. Não é 4? No chão. Tá, é 4. Tá, isso aí. É 4. Então tá aí, só apertar agora, pessoal. Ó. Agora é só regular o balancinho, tá? Ó. Porque ele vem de regulado. A gente vai regular o balancinho agora. Bem, a pastilha tá no lugar, pessoal. Gabriel, cadê a pastilha aí? Ele já levou pra trocar. Ah, levou? Já, pra devolver. Pessoal, consegui achar a pastilha dele, tá? Tive que usar, ó, esse imã aqui, ó. Um imã pescador, ó. Consegui, hein? Rapaz, fui lá devolver lá na retífica lá, economizou R$70. Gabriel, pega uma chavinha pra regular o balancinho agora, tá bom? É, pode apertar aí, tá bom? E aí, sem jeito mandou lembrança aí na biela aí? Mas sabe pra que serve essa pastilha? Capricha que esse rapaz aqui me segue meus vídeos lá, tá? Essa pastilha aí serve pra não desgastar a cabeça da válvula. Isso aí, gostei, isso aí. Tá de parabéns, tá? Você pintou o cabelo? Oi? Você tá bonito, pintou o cabelo? Não, porque... Mas hoje é dia do namorado. Mais tarde eu vou sair com a minha namorada. É isso aí. Entendeu? O pessoal no canal falou que você tá gordinho. Tô nada, pô. Tô emagrecendo. Agora eu tô emagrecendo. Ah, tá emagrecendo? Tem que entrar na academia, tá bom? Hein? Renato, tô malhando. Tá malhando? Renato, tu acredita que ontem, fazendo supino, acho que é supino, né? Eu peguei, foi 380 quilos. É mesmo? Assim, ó. Meu filho, Braço. nem o Mike Tyson consegue te enfrentar, hein? Tô te falando. Tô gostando de ver, hein? Isso aí. Pessoal, tá aí, ó. Balancinho no lugar, regulado. Não esquece, hein? Isso aqui é, ó, pontinho por pontinho. Entendeu? Pra fazer esse processo aqui, tem que tirar o peão, desacionar aqui, certo? E detalhe, quando for colocar no lugar, não esquece que tem um ponto aqui, tá, pessoal? Ó. Certinho. Olha lá. Tá vendo aí? Olha o tracinho aí. Tá vendo? Tracinho aqui. E não pode se esquecer que tem, ó, pino com pino aqui, tá? A gente vai fechar a moto aí, ligar ela. Entendeu? Fica de olho nesses balancinhos aqui, hein? Cuidado. Isso aqui engana muito, tá, pessoal? Aí, a folga aí, ó. Terrível. Detalhe, se o balancinho tiver muito folgado, fica pulando a pastilha aqui, tá, pessoal? Perigoso, tá? Ainda bem que a gente conseguiu, né, tirar a pastilha dele, ele devolveu, recuperou R$70, certo? É aqui perto mesmo, entendeu? Vamos fechar pra gente ligar a moto agora? Vou fechar. Quando tá montado, eu vi o rolamento. E aí, como é que tá a biela do rapaz? Levou já na retífica? Já levei, pô. Levou no Caleb? Já levei, rápido e ligeiro. Isso aí. Ó, o Caio tá caprichando aqui, tá bom? Pode ficar tranquilo. Aí, Tem que pegar igual o carro elétrico, hein? Isso aí. não, aí carro elétrico não tem como, aí não. Isso aqui vai ficar igual um motor elétrico, silencioso. Bora. Vamos usar lá, mano. Conferir a caixa de marcha aí, pra ver se não tem nenhum barulhinho. Bem, apesar que barulho na caixa de marcha, o rapaz disse que tava tudo ok. Não existia Pelo nada, amor de Deus. entendeu? Ó a campana. Trocou tem Toca. Tem fogo. uma semana. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? Uma semana. Campana Muito nova? é uma coisa aí que tá sempre dando problema, é incrível. Ô, Caio, conferiu o rolamento dele? O rolamento tá tudo ok, né? Atrás da campana. O rolamento tá. É, bem, aqui a gente vai aproveitar e conferir todos os rolamentos, tá, pessoal? Entendeu? Que é pente fino. Aí. De verdade, não trocou, não. Deus quiser, daqui a pouco esse motorzinho tá zero. Não trocou essa embreagem, não trocou? Troquei a embreagem. Então, e a campana? Deixa acelerado. Pega o negócio aí. Pessoal, tá aí, ó. A cascavel foi embora, hein? Rapaz, incrível, hein? Tá aí, ó. Tá tudo por causa disso aqui, pessoal. E aí, tá feliz agora? Um luxo? Tá aí. Tá aí, gostei. Desliga aí, Caio. Gabriel. Pessoal, essa motinha aqui tem um problema aqui na campana. Barulhinho. Já ouviu, né? A campana aqui tá com barulhinho, tá, pessoal? Mas o motorzinho aí, graças a Deus, trocou aí, tá tudo ok. Entendeu? Parecia até que é biela, hein? E a hora que a gente só abriu a tampa ali, já foi logo direto aqui, tá? Direto no ponto. É, que aqui a gente só troca mesmo que tá ruim, certo? Já pensou? Se fosse biela? Graças a Deus não é. Já do rapaz aqui foi biela. Bem, já tá lá no Caleb, encravando a biela e retificando o cilindro, hein? Esse motorzinho também vai ficar zero, pessoal. Não sei se vai mandar... Bem, não sei se dá pra mandar o vídeo todo, né? Dessa moto aqui funcionando, porque a gente não sabe se a biela vai ficar... Bora ver como é que tá lá, porque às vezes o Caleb lá tá cheio de trabalho, certo?
Entendeu? Antigamente eu encravava a vela aqui mesmo, mas aí agora eu deixo pro Caleb. Entendeu? Então tá aí. Pessoal, tá aí, ó. Chegou mais um, hein? Com um problema sério, hein? O que houve com a sua moto? Pô, minha moto tá ruim. Passei em 3 mecânicos, nenhum deu jeito. 3? Agora é 4, que eu também não vou achar o defeito, não. Já trocou alguma peça nessa moto aí? Já. Trocou o que nela? Bobina de estator Estator. e bateria. Trocou mesmo o estator? Trocou. Aqui. Foi. Tem a camisinha que tem na moto aí? Esse aqui? Passador de marcha. É isso aí. Abre aí pra gente ver aí. Não precisa abrir, não. Abre aí pra mostrar a caixa. Rapaz, 3 mecânicos, agora é 4, que eu também não vou achar o defeito, não, hein? A pessoal, suco da fruta. Ah, essa marca aqui? Deixa eu ver. Peraí, deixa eu testar essa moto aqui. Ô, Snap Cangaceiro? Filma pra mim aqui. Tira essa touca aí pra mim dar uma olhada. Não, pra mostrar ali, ó. Não, o cabelo tá bagunçado. Ah, tá bom, isso aí. Eu só queria saber se era você mesmo, se tá, né? Segura aqui pra mim, pra gente fazer um teste aqui. Tu liga pra gente a moto aí? Segura aí pra mim. Liga aí que a gente vai ver quanto tá dando aqui, tá? Bem, tem que dar 14,20 aqui, tá, pessoal? 14,20. Se der aí 12 e pouco, 13,20, tá ruim, tá? Então a gente vai fazer um teste aqui. Primeiro lugar, já começou errando comprando nossa bateria, certo? Liga a moto pra gente aí, vai lá. Ó. Acelera a moto aí, vai lá. Mais perto. Aqui, ó. Acelerar aqui. Meu filho, vou te falar uma coisa, hein? Liga a moto aí. O motor vai explodir e não carrega. Deu 13,22. Você veio de longe? São Gonçalo. Me achou pelo YouTube? Do YouTube. Pô, bacana. Sem falar que eu estou com ele lá pra... Gabriel Pensador? Ô, tira aquela bateria da minha moto lá. Bem, primeira coisa que vocês devem fazer aqui, pessoal. O rapaz colocou o estator, certo? Novo. Então resta 2 peças só. Na verdade 4. 3. Resta testar a bateria, o retificador e também o relé aqui também bloqueia o carregamento, tá? É sempre importante vocês também fazerem um jump daqui pra cá. Esse dia também chegou uma moto aí com 3 meses de uso, veio da autorizada, o rapaz comprou. Não carregava a bateria. Ficou 4 dias no aparelho lá, o pai do menino foi lá, tirou. No entanto, eu fiz um jump daqui pra cá. Era o relé que estava bloqueando o carregamento. Então agora a gente vai saber se o problema é a bateria agora e o retificador. Porque o estator já foi trocado, certo? Tira pra gente lá a bateria. Isso aí. Segura aqui pra mim. Agora chegou a hora da verdade, hein? Ou é a bateria ou é o retificador o problema da sua moto. E você veio de tão longe, meu Deus do céu. 3 mecânicos mexendo na moto, nenhum pegou uma bateria e testou, certo? Tem que desconfiar também de bateria nova, pessoal. Entendeu? Primeira coisa que vocês devem fazer, quando a moto não estiver carregando a bateria, não sai trocando retificador, estator, gastando dinheiro à toa não, tá? Primeiro vocês vêm, colocam uma bateria e pedem um amigo aí, uma bateria emprestada, que vocês têm certeza que tá boa, dando 14,20 aí, certo? Essa aqui é uma LA, é a minha, certo? Tá, agora chegou a hora da verdade, hein? Agora é tudo ou nada. Vamos ver aí, tá bom? Bora ver aí. Repara não que sem jeito mandou lembrança, hein? Aí. O rapaz perguntou no canal assim, pô, você falou que sem jeito manda lembrança? O que significa isso? É quando a pessoa tá meio desajeitada, entendeu? Aí a gente fala sem jeito manda lembrança. Bem, agora a gente vai ver se vai carregar realmente ou não. Então tá aí, pessoal. Então tá aqui, ó, na escala de 20, chega mais próximo, bem mais pertinho. Agora chegou a hora da verdade, hein? Vamos bora ver se é a bateria ou o retificador, porque o estator já foi trocado, certo? Liga a moto pra gente aí e acelera. E olha que a bateria tá baixa, hein? Ó, pra começar, já tem algum probleminha aí, já... Escova de arranque, hein? Ó, o arranque dele tá falhando também, tá, pessoal? O arranque. Ó. Vai. Opa, pegou. Bota em ponto morto agora. Ponto morto. Tá bom aí.
Se liga. Meu filho, vou te falar uma coisa, hein? O problema da sua moto todinho, sabe onde que tá? Já achei o defeito da sua moto. Graças a Deus. O problema da sua moto tá aqui, ó. Na bateria. De repente nem precisava ter trocado o estator. Só vim aqui trocar essa bateria. Essa bateria não segura mais carga, tá? Então seu problema está só na bateria. Bem, o conselho que eu vou dar, pessoal: esquece todas as baterias do mundo. Só tem duas baterias que eu confio: LA ou Airless. Pode até existir uma outra aí boa, né? Existe outras marcas boas. Mas quando você compra uma moto na loja, na autorizada, todas as motos Yamaha, Honda, ela vem sempre com a LA. Por quê? Porque os engenheiros aprovou a bateria LA como a melhor bateria que existe. Não adianta. A única bateria que não dá dor de cabeça é a LA. Tá aí. Então o problema da moto do rapaz simplesmente é trocar essa bateria aqui, mais nada, tá? Tá aí. Só isso. Tá aí. Ó, tirei da minha moto lá, pessoal. Nunca tive problema com a minha moto. Nunca. Entendeu? Porque é uma LA. Tá feliz agora? Achei Graças a Deus. Veio de tão longe e simplesmente tirar a bateria. Ó. E aquela 160 ali, a gente vai trocar a biela dela também. Que isso, tô brincando. Agora não. Vamos pra LA, tá bom? Só vai ter alegria nessa vida, mais nada. Aí. Tá bom? Tá isso. Aí é muito longe, tá maluco. Pessoal, tá aí, ó. Mais um dia, graças a Deus. E hoje tá cheio de moto, hein? Vou mandar o vídeo dessa moto aqui, do rapaz. Ficou um luxo. Bem, no meu canal tem o pastor do Grau e tem esse pastor aqui também, ó. Gente boa. Vamos aí, firme e forte. Tá aí, ó. Cheguei atrasado, cheguei agora. Já estão trocando aí caixa de direção. Isso aqui é o quê? Caixa de direção, ô Gabriel? É. E essa motinha aí? Agora você tá com a motinha boa, hein? Sim, isso aí. Não é verdade? Tá regular. É. E qual foi o problema dela? Era só regular, só o balancinho. Ah, só regulou o balancinho? Cheguei atrasado, eu não vi. E quem foi que regulou? O Sniper Cangaceiro? Foi, dois. Rapaz, tu tá bom, hein, menino? Olha o barulhinho. Liga aí pra gente ver. Gostei, tá? É porque eu tava com dificuldade de pegar de manhã. Ô, Caio, aumenta o salário desse rapaz aqui, ó, esse garoto.